across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange, don't even know your name. Just like a ghost that you walk right through. I feel like a shadow. I just wanna know, am I insane, insane? I just wanna know, am I insane, insane? I never know which way I'm supposed to go. All I do is stare out the window. I just wanna know, am I insane? I sit in silence. Boa tarde, meus amores! Continuando esse vlog pra vocês, a primeira parte já tá aí no canal. Hoje já é de tarde, já é de tarde do lado de cá, né? Já gravei de manhã, tem um vídeo já aí no canal pra vocês. E agora à tarde já almoçamos, já dei comidinha pro Arthur. Vocês viram, ele comeu pera, gente, ele tá... O Arthur, se der pedra, ele come, gente. Pensa na pessoa que gosta de comer, é esta criatura. Você não pode comer nada perto dele que ele quer experimentar, e é um perigo, né? Então, ele já comeu, agora tá dormindo, e eu já limpei a cozinha, né? Limpei tudo bonitinho. E agora, eu vou dar uma limpada aqui no banheiro. O banheiro foi lavado, né, já essa semana. Então, vou mostrar pra vocês a manutenção que eu faço aí praticamente todos os dias. É, no banheiro, já mostrei lá no Instagram, mas você não me segue, né, amiga? Você não viu? Me segue lá no Instagram, porque aí eu mostro pra vocês tudo direitinho o que, que eu faço lá, porque às vezes eu dou umas dicas rápidas, sabe, pra dona de casa, que eu acabo só usando aqui no vídeo, e aí vocês acabam perdendo lá o passo a passo. Mas como eu sou muito legal, vou mostrar duas coisas. Eu vou mostrar como eu deixo o meu banheiro assim, ó, supimpo, com aquela carinha de que acabou de ser lavado. E chegou uma cestinha muito legal, que eu também já mostrei lá no Instagram, mas eu vou mostrar aqui pra vocês também, tá bom? Então, bora mostrar que dica é essa aí que deixa o banheiro, ó. Sabe, gente, todo mundo que chega aqui, minha mãe mesmo fala, nossa, já lavou o banheiro? Não, é o produto. E ela ficou
tão apaixonada que ela pediu pra fazer pra ela e eu fiz também. E ela tá amando. E todo mundo que fez me marcou lá no Instagram também tá gostando bastante. Então se você fizer, depois me manda aqui ou me marca lá no Instagram que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Então, bora ver que misturinha é essa? Bom, gente, e essa misturinha poderosa pra limpar o banheiro e deixar com cheiro de que acabou de lavar. Simplesmente, eu peguei um borrifador, tá? Esse aqui já tem vídeo de comprinhas aí no canal. É só dar uma olhadinha aí que já tem vídeo falando sobre ele. Ele é excelente. Aí o ateliê da Má fez pra mim, né? As etiquetas deles. Tá todo personalizado, todo lindo. E aí o que acontece? O que, que tem aqui dentro, gente? É um pouco de água. Eu ponho, vai, uns 2, 3 dedos de água. Porque ele é gordinho e vai ficando mais fininho, né? Então, uns 2, 3 dedos de água. Aí eu ponho até a metade desse uau cloro. Vocês sabem que eu sou apaixonada por esse uau, né, gente? Ele é incrível. E ele é bem grosso, sabe? Muito bom. E completo o restante com desinfetante. Eu tô usando esse da Omo, né? Tô gostando bastante. Ele é bem perfumado. Me perguntaram se ele tinha a fragrância semelhante ao Pinho Sol. E sim, é bem parecido, tá? Então, assim, eu tô usando esse, mas pode ser o que você quiser na sua casa. De repente, você não gosta dessa fragrância, né? Porque essa fragrância Pinho, ela dá uma sensação de banheiro limpo mesmo, né? Eu gosto bastante. Então, eu misturo eles dois com água, assim, no borrifador e limpo todo o meu banheiro. Vou mostrar aqui pra vocês, mas eu vou fazer a manutenção direitinho. Mas, ó, eu venho aqui todo dia, tá, gente? E, às vezes, 2 vezes por dia, dependendo do uso do banheiro, ó. Borrifo tudo. Antes de dormir também, eu borrifo dentro do vaso e deixo agindo. Tá vendo? Borrifo aqui fora, na tampa. Aqui atrás, ó. Até aqui em cima, gente. Aí vem com papel toalha, que eu já deixo aqui, ó. Ó, vem com papel toalha. E passo. Vou limpando. Tá? É que eu tô mostrando pra vocês, já, tipo, passando e tirando, tá? Mas se você quiser deixar um pouquinho agir, é até melhor, né? Porque aí vai agindo, vai matando as bactérias e tal, enfim. Eu vou pegar outro papel toalha pra dar uma reforçada melhor aqui em volta do vaso. Gente, tá um perfume aqui que vocês não têm noção de tão bom que tá. O vaso já tá bem cheiroso. Eu vou limpar ali em cima e vou lavar dentro e já volto a falar com vocês sobre ele. Someone to save me, save me. I never know which road I'm supposed to take. Every choice I make gives me headache. Aí por dentro do vaso, gente, deixa eu abaixar vocês um pouquinho mais. Dentro do vaso eu venho com esse pato aqui, que eu não abro mão dele, gente. Já dei a dica também que de noite às vezes eu faço isso. Agora eu tô fazendo um pouco menos frequência porque eu tô usando a minha misturinha. Eu fazia isso, eu colocava o pato, né? Lavava bem. A água que tava aqui já tava limpinha, né? Que eu já tinha dado descarga. E aí eu deixo agir aqui um pouquinho. Então eu deixo assim. E vai agindo, depois eu dou descarga. Então o vaso já tá ok. Já tá super perfumado. Agora vamos pra pia. Bom, gente, aqui na pia é a mesma coisa, só que aqui eu peguei um paninho, porque essa pia, essa torneira, ela vaza bastante, gente. Muito, muito, vocês me perguntam dessa torneira. Ela é muito curta aqui, ó, então vaza muita água. Então, a pia vou secar com um paninho. Mas, geralmente, eu uso papel toalha também. Então, aqui, ó, eu borrifo aqui, borrifo um pouquinho aqui em cima, ó. Tá vendo? E aí, por dentro, tem dia que eu acrescento lavar dentro da pia com um pouquinho de Cif. Porque como essa pia ela já é mais antiguinha, a tendência dela é ficar um pouquinho amarela, sabe? Então, eu lavo aqui dentro. Uma buchinha que eu lavo o banheiro sempre. Outra buchinha já vou tirando o excesso aqui, ó. Gente, isso é muito rápido. Em 10 minutinhos você faz. E o seu banheiro fica todo dia com cheiro de banheiro limpo, sabe? Então vou usar paninho aqui, né? Peguei um paninho limpinho. I feel just like a ghost that you walk right through. I feel like a shadow. I just wanna know.
além de tirar todas as bactérias, né, porque a gente tá falando de cloro, tá falando também de um desinfetante, né, a gente também deixa tudo limpinho, então a gente consegue aí alcançar dois objetivos importantíssimos, que é matar as bactérias e deixar o banheiro bem cheiroso, né. Então aqui, ó, pia pronta, tudo ok. Agora, gente, vou mostrar pra vocês que a mesma misturinha eu também limpo o chão. Então vamos lá. Bom, gente, primeiro de tudo, antes de começar a limpar o chão, eu vou lavar ali a parte do box. Então eu jogo um pouquinho desse puro, né? Desse uau cloro. Vocês veem que eu uso em tudo, né, gente? Uso em tudo mesmo. E vou jogar um pouquinho desse Cif aqui, que eu comprei enganada, mostrei no outro vídeo pra vocês, lembra? Que eu achei que era o branquinho e acabou sendo tipo um sabão em pó. Então eu tô usando aqui pra limpar o banheiro. Tô achando super prático. Aí joga um pouquinho de água. Dou uma esfregadinha aqui dentro. Vou deixar agir ali um pouquinho enquanto eu limpo aqui o chão. Bom, pessoal, e com a mesma misturinha eu venho borrifando aqui, ó. Deixa eu tirar o lixinho aqui. De manhã, todo dia de manhã o Caio já troca o lixo, né? Então não tá cheio. Geralmente eu aspiro aqui o banheiro, mas ele tá limpinho, não empoeiradinho não. E eu tenho esse mop, que ele é bem velhinho, eu uso ele só no banheiro, gente. O outro mais novinho eu uso no restante da casa, e esse aqui é só pro banheiro. E pra área ali do... que o Cookie faz xixi, sabe? É onde tem o tapetinho dele de xixi ali da entrada, que é onde ele dorme. Então eu só uso esse mop nessas duas áreas. Nobody can see me. I wonder, can you hear me? Oh. I just wanna know. E prontinho, gente. Em 10 minutos eu consigo fazer essa limpeza diária no meu banheiro. É muito rápido. Vocês veem com produto só, né? Eu deixo já aqui, ó. Então já fica aqui, porque às vezes a gente já usa o vaso, já borrifa também. É muito, muito prático, gente. Façam aí na casa de vocês. O cheiro aqui, parece que eu acabei de lavar o banheiro. Tá tudo muito limpinho, muito cheiroso, ó. Tá vendo? Deu pra limpar tudo. Não tirei estante, não lavei box, porque isso eu faço no dia da faxina mesmo do banheiro, tá vendo, ó? Então tá tudo limpinho, tá muito perfumado. Vale muito, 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 muito a pena fazer essa misturinha e usar diariamente. Agora eu vou mostrar pra vocês uma coisa muito legal que chegou aqui. Pessoal, vocês conhecem essa cestinha? Quem acompanha mais tempo o canal já viu uma dessa aqui. E mais uma vez a UAU nos notou. E não, eu não estava usando os produtos porque eles me mandaram a cesta. Porque eu já uso mesmo. E dou dica mesmo. Porque dica boa é dica compartilhada. Então, gente, eu uso muito, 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 muitos produtos da UAU. Sempre usei. Eu acho super barato. E o custo-benefício excelente, né? Assim, como qualquer outra marca de muito nome no mercado. Embora eu já ache a UAU uma marca que já tem nome no mercado, né? Então, mais uma vez, eles entraram em contato comigo e mandaram de novo a cestinha deles. Gente, é uma emoção imensa receber uma cestinha dessa, de verdade. Até comentei com a moça que pega os dados, tá? Falei, você não tem noção da alegria que a gente sente quando a gente recebe uma cestinha dessa. É tão simples, mas acho que vem tanto carinho que a gente consegue sentir do lado de cá, sabe?
E aí vieram alguns produtos, né, que nem veio na outra cesta. Então veio de novo o lava-roupas. Eu usei até a última gota, gente. Eu até coloquei água, sacudi pra poder aproveitar. E foi muito legal ver de novo na minha cestinha, né? E outra coisa, gente, se você me acompanhasse lá no Instagram, você já saberia que eu já mostrei essa cestinha no detalhe lá no Instagram, tá? Logo em primeira mão, chegou, já mostrei. Então acompanha lá, porque às vezes eu não mostro aqui e vocês não ficam sabendo, tá bom? Das novidades, porque tem coisa aqui que é novidade. Aí veio também o amaciante, tá? Carinho e conforto. Já mexi, já cheirei. Muito, muito perfumado, gente. Os amaciantes da UAU é muito, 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 muito cheiroso. E esse aqui também não fica por baixo. É maravilhoso o cheirinho dele. Aí veio um limpador, né, de pra chão, dessa fragrância aqui, que é super famosa, né, vermelha, é, flores vermelhas e sedução. Eu nunca tinha usado ela e vou usar, amanhã eu pretendo dar um tapinha aqui na sala, e aí eu vou usar ela pra poder falar pra vocês o que eu achei. Aí veio também o Lustra Móveis, tá, dessa Rosas e Sedução também. Gente, maravilhoso, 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 amei demais. E assim, eu creio que seja lançamento, porque eu nunca tinha visto desses aqui pra vender. E muita gente tá falando, poxa, eu não vi desse aí pra vender ainda, então eu creio que seja lançamento deles. Bastante gente, eu tive muito retorno lá no Instagram de pessoas que gostam dos produtos e veio contar a sua experiência. Gente, isso é muito bom, né? Às vezes a gente posta uma foto lá e é tão gostoso quando vocês vêm comentar, porque a gente não se sente sozinho, né? Aí eles mandaram também o cloro ativo, né? Que é o que eu uso principalmente na cozinha e no banheiro, gente. Se vocês me veem limpando, na maioria das vezes é com o cloro. Eu acho que não tem nem o que falar, né? Esse é 4 em 1. Se não é esse, é aquele lá que eu limpei o banheiro. Aquele lá eu amo demais. Quando eu vejo ele por 6 reais lá no Açaí, gente, eu já compro logo de 4, 5, vocês sabem, né? Nos meus vídeos de comprinha sempre aparece. Então veio esse aqui, que é um meio que um multiuso, né, de cloro. E veio também esse multiuso da mesma fragrância, Rosas e Sedução, que é da mesma fragrância desse aqui, ó. Irmão gêmeo, tá vendo, ó? Então você limpa, né, com esse aqui, depois você passa um lustramóveis do mesmo cheirinho, não fica brigando os cheirinhos, né? E veio esse aqui também, que eu não conhecia, que é um multiuso com álcool, que inclusive eu acabei de limpar a mesa com ele. Gente, essa mesa tava muito suja, muito. A gente almoçou aqui e o Arthurzinho fica entrando por baixo e pôr na mão, então tem que limpar agora por cima e por baixo. E eu gostei bastante, ele agiu muito bem, ó. Tá vendo? Não manchou o vidro. E se der certo, eu vou começar a adotar ele aqui. Outra coisa da UAU que eu quero muito, muito testar, me contem aqui se vocês já usaram, se vocês gostam, é o Limpa Box, né? Eu ia comprar e uma amiga falou que não gostou da experiência, então eu queria saber a sinceridade de vocês, se vale a pena, né? Agora eu tô limpando lá com o Cif, lavando, né, com o Cif, mas se eu gostar do UAU, eu queria experimentar, né? Então me fala aqui a experiência de vocês. E veio também, gente, essa agendinha aqui, é um caderninho, na verdade, né, personalizado deles. E eu vou usar pra escrever coisas boas, não sei. Eu já tava pensando em ter um caderninho pra estudar a palavra, sabe? Colocar algumas coisas boas, enfim, eu acho que tudo tem a sua hora, né? E veio, ó, ele é personalizado. E veio também uma caneta que já deve estar por aí. Aquelas canetas que dá também pra usar no celular, sabe? Ela tem uma borrachinha atrás. E a cestinha, que, meu, essa cestinha, quando eu postei lá no Instagram, muita gente falou, nossa, eu tenho um sonho de receber uma cestinha dessa. É tão simples, mas eu não sei o que tem dentro dessa cesta, né? O que que traz nessa cesta, que deixa a mulherada assim, polvorosa. Eu confesso pra vocês que eu também tinha muita vontade de receber, achava lindo quem recebia. E da primeira vez, assim, eu fiquei muito emocionada. E dessa vez não foi diferente, gente. É a sensação muito gostosa. E mesmo porque é uma marca que eu realmente uso e confio, né? Não é uma marca simplesmente que mandou um produto pra eu testar, né? Então, UAU, mais uma vez, muito obrigada, né, pela oportunidade de conhecer novos produtos, né, dar a minha opinião sincera, se gosto, se não gosto. Eu já usei esse aqui, gostei muito, gente, tá? Usei aqui no vidro, ó, podem ver. Isso aqui não é mancha, não, é reflexo da luz, mas ficou bem limpinho e tava muito. Vocês não têm noção de como tava sujo esse vidro agora após o almoço, muito. E valeu a pena, então se você veio pra comprar, pode comprar que vale a pena, tá bom? E é isso, pessoal. Ai, pensa na pessoa que tá morta com farofa, gente.
Eu estou desde as 7 horas da manhã acordada. Vocês viram aí no primeiro vlog, já fiz tanta coisa, já limpei quarto. Mostrei pra vocês um recebido maravilhoso no primeiro vídeo, de uma loja de roupas que mandou pra mim umas blusinhas maravilhosas. E agora à tarde fiz essa, né? Agora ficou só a sala e o meu cantinho lá de trabalho, que eu preciso dar uma limpadinha, mas eu não vou fazer isso hoje, gente, porque eu estou cansada. Arthurzinho daqui a pouquinho acorda. E aí ele quer mamar, né? Essa parte da tarde, geralmente eu tô deixando pra poder... Eu forro o tapetinho dele aqui no chão e a gente senta com ele, deixa ele se levantar, rodar. Então, assim, pra desenvolver essa questão dele de estabilidade, né? De querer levantar, de rolar e levantar, se cair, entendeu? Então, vou aproveitar que ele tá dormindo, vou tomar um banho. E aí, assim que ele acordar, aí eu já forro o tapetinho aqui. E mais tarde ainda vou editar vídeo pra amanhã, porque eu tô querendo postar mais vídeos pra vocês, né? Vocês pensam que é fácil? Eu fico muito feliz quando vocês pedem que posta vídeo todo dia. Gente, é o meu sonho, é o meu sonho. Essa semana que passou, eu consegui, né, postar vídeo todo dia. Mas é muito difícil, gente, porque vocês verem, eu tô desde de manhã gravando. E aí dividi em dois, né, porque também senão fica muito longo, aí não dá, né? Se todo dia eu tiver que gravar, editar e postar, não dá. Fica muito pesado pra mim. E aí, eu tô gravei hoje o dia inteiro, aí agora eu vou ficar um pouquinho com ele. Quando o Cleiton chega do trabalho, aí eu vou fazer janta. Aí depois da janta, depois do banho do Arthur, depois que eu limpo a cozinha, aí eu sento pra editar, e aí só Deus sabe a hora que eu vou dormir, né? E assim que vai, gente. Eu acho que na vida, a gente, vou continuar deitada aqui porque eu tô muito cansada. Na vida nada vem fácil, né? Aquilo que vem muito fácil na sua vida, você pode ter certeza que vai embora fácil, né? Esses dias eu até postei lá no Instagram que o único lugar que o sucesso vem antes do trabalho é no dicionário, né? Então, assim, eu tenho trabalhado muito, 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 muito mesmo. Tanto aqui, quanto no Instagram, quanto nas redes, tudo. Tô trabalhando mesmo, gente, porque a gente só conquista alguma coisa trabalhando, né? Se Deus tiver que te abençoar e usar alguém pra te dar, Ele vai fazer. Mas a própria Bíblia diz que diz, faça a sua parte que eu te ajudarei. Então eu tenho feito a minha parte, tenho trabalhado. Eu tenho buscado melhorar ainda mais a qualidade aqui do canal. É tentar trazer mais vídeos pra vocês. Eu confesso, gente, que é muito difícil, assim. Não é simples como parece, né? Não é tão... A vida de blogueira, né? A gente, eu acho isso tão... Não é assim, luz, câmera, ação, sabe? Tem toda uma ação mesmo, né? Quantas vezes eu tenho que parar pra dar atenção pras crianças, pro Arthurzinho, as crianças em casa, aí o marido liga, e meu pai e minha mãe chama, aí tem... Ó, eu já saí nesse intervalo de um vídeo e outro, eu já saí, fui resolver umas coisas com meu pai, já voltei. Então, assim, muita coisa acontece no meio do dia, né? E pra eu conseguir fazer o que eu tô tentando fazer, é bem complicado. Mas eu tô muito grata a Deus que tem me dado saúde, né? Porque sem saúde, a gente não é nada. A gente pode ter todo o dinheiro do mundo, mas se não tiver saúde, paz, minha amiga, você não tem nada, porque dinheiro é só dinheiro, né? Quem me conhece, assim, particularmente, sabe que eu sempre uso esse termo, gente. Dinheiro é muito bom, mas dinheiro é só dinheiro, né? Mas eu agradeço a Deus a saúde que a gente tem, a saúde da nossa família, de poder estar aqui, né? Eu só tô cansada. Eu vou tomar um banho, vou lavar meu cabelo e vou sentar ali no chão pra brincar com meu filho. Então, que coisa é melhor do que isso, gente, do que você ter saúde, né? Quando eu dormir, passa. O pouco que eu dormi, já descanso e amanhã tem mais. E é isso aí, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, muito mesmo. São vídeos simples, mas é uma dica muito legal, porque de repente você não conhecia essa dica. Eu acho que não, porque fui eu que criei o negocinho, né? Se alguém já fez essa misturinha... Eu não sei, me marca aqui de alguém que já falou sobre essa misturinha, porque de verdade, de todo o meu coração, eu que fiz a negócio lá toda, eu falei, não, agora eu vou usar isso aqui pra limpar o banheiro, então não tenho como dar o crédito, né, porque eu não sei se alguém já fez. Mas é isso, tá bom? Se inscreve aqui no canal, amiga, tem muita gente assistindo e não está se inscrevendo. Tem gente que ativou o sininho, tá reclamando que não tá recebendo as notificações, então desativa o sininho. Faz o seguinte, ó, desinscreve, escreve e reativa o sininho
pra ver se melhora, porque esse YouTube tá cruel, gente. A gente trabalha, trabalha, trabalha e ele acaba não entregando os vídeos nem pros inscritos. Imagina se você assistir e você não for inscrita, colega, tá bom? Então se inscreve, ativa o sininho e acompanha lá no Instagram, porque toda vez que tem vídeo novo aqui, qualquer novidade, eu posto lá primeiro. Então às vezes você não tá recebendo notificação aqui, tem muita gente que fala, poxa, eu vi pelo Instagram. Então vai lá que eu aviso lá e você vem aqui, tá bom? Fiquem com Deus, deixa o like do amor e até a próxima. Tchau, tchau!